bom dia, estradeiros, estradeiras, tudo bom? É, aí ó, Paulina tá esquentando, tá frio hoje aqui. Hoje eu tive que pôr ela no... na parte do aquecimento do afogador, pra ela esquentar. Hoje pode estar esse céuzinho limpinho, bonitinho aqui, ó, onde eu moro, no pé da montanha. Mas tá frio. Mas tá frio. E olha que deve estar no calor. Mas tá bom. Vamos lá, né? Vamos trabalhar. Bom, pessoal, você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Eu sou o Cristiano, do canal CFD Motors, juntamente com a Usurpadora, agora desse jeito, com os baúzinhos laterais. Ela tem o suporte original, eu catei e pedi para um amigo meu fazer, ele cortou as barras para mim e eu fabriquei os suportes. Aí ela fica com esse estilo agora, né? Então agora ela pode, posso usar os dois bolsinhos sem problemas nenhum. Vamos embora trabalhar. E tá frio. Então, pessoal, sejam muito bem-vindos, inscritos aí que acabaram de chegar. Sejam muito bem-vindos. O povo daqui não respeita, tem hora. Em vez de andar na faixa, eles andam em alta velocidade, andam na contramão também. É complicado. Brasileiro. Pessoal, vocês já se depararam com desânimo? Quem aqui nunca, né, se desanimou na vida? Naquele momento assim, ah não, vou parar, vou desistir, não quero mais. É pessoas me falando o contrário. É muita coisa. Não quero mais. Vou parar. Sabe o que eu tenho pra dizer pra você? Não pare. Tá difícil? Ótimo! Muito bom! Tá complicado? Melhor ainda! Isso é um motivo e uma das razões, circunstâncias, que te exige o máximo para que você possa crescer e aprender. E além disso, tudo que vem fácil, vai fácil. Essa é uma verdade. Então assim, se tá difícil, é porque o negócio é bom, muito bom, tá? Eu costumo dizer que Deus não te dá as coisas se você não estiver preparado primeiro. Então que ele pode te dar uma bênção se você ainda não sabe como conduzir aquilo que você vai receber. É a mesma coisa de uma habilitação. Você quer comprar o carro ou a moto antes da habilitação, mas não sabe dirigir. Você já pensou nas consequências? Já pensou que você pode ferir alguém na rua? Que você pode se machucar? Né? Então, da mesma forma, funciona para com Deus as coisas na vida. Tudo vem com aprendizagem, com esforço, com suor. E quando vem dessa forma, de forma digna, justa, as coisas só tendem a serem boas. Entendem? Então se tá difícil aí, complicado, não desiste não. Bora lá, continua. Deixa acontecer aos poucos.
não se afoba, não toma decisões precipitadas, analisa, pensa, mas não desista, tá? Então, essa é a dica de hoje. Momento CF. Palhaçada, né? Então, assim, por que eu estou dizendo tudo isso? Porque nós, seres humanos, meros mortais, somos muitos que vai com os outros, vamos dizer assim. A gente vai na opinião dos outros e não na nossa certeza. Então, se a gente recebe muita crítica, a gente acaba desanimando, né? Uma coisa que eu discordo plenamente é quando fala, é uma crítica construtiva. Não existe crítica construtiva e nunca existiu. A crítica é uma forma educada de dizer que você não está fazendo nada direito. Essa é uma crítica. Olha, você não faz nada. Isso é uma crítica. Olha, você errou, mas você pode começar de novo, não sei o que, não sei o que. Isso dizem que é crítica. Desculpa, não. Não é crítica construtiva. Isso é uma crítica que a pessoa quer tirar deboche e você não percebe, porque está sendo de forma educada. Diferente da realidade, de você chegar para a pessoa e falar, olha, realmente, seus planos não estão dando certo, que tal mudar? Entendem? Melhor amigo é aquele que vai te falar a verdade, tá? Não é aquele que bate nas costinhas e fala, vambora, é isso aí, tá? Então, pensem bem, pessoal. Então, você que está decidido em realizar seu sonho, né? Final do ano chegando aí, ó. Natal, ano novo, um ano que eu vou te ser sincero. Tenho até medo de ver retrospectiva. Ah, cada dia é um dia novo que você recebe, independente das situações que existem. Então, se não deu certo, recomece. Não pare, não desista, tá? Continua. Porque eu tenho certeza que para cada situação você está amadurecendo e criando um caráter justo, tá? Eu falo por experiência própria. Quando a gente é moleque, criança, né? A gente faz muita arte, travessura. E depois a gente vai amadurecendo com os erros, né? Então, não vamos deixar para depois o que você pode fazer hoje. Bicho, hoje eu tô filosófico. Isso que eu tô uma semana sem fazer vídeo, certo? Estava pensando em vários assuntos, né? Então, é isso, porque há projetos na vida que demandam tempo, demandam sua força. E só depende de ti, não depende de mais ninguém. Quem quiser ir com você, vai estar com você. Agora aqueles que só criticam, que dizem críticas construtivas, desculpa, eles não vão permanecer muito tempo contigo não, tá? Dê valor a quem merece dar valor, não perca amizade com ninguém, tá? É isso que eu falo em questão de ser justo perante as escrituras de Deus. Tá? Foto de vocês com a sua moto. E nesse vídeo em diante, eu vou estar colocando a sua foto com a sua moto no final dos vídeos, para homenagear todos os estradeiros e estradeiras que estão aqui no canal. Beleza? Então, vamos que vamos. Porque a fila tá grande, ó. O lado ruim de Blumenau, observação Ferreira. Só tem uma via que vai e outra que vem. Ó. Aqui não tem várias vias. Aqui é só as principais. E se der engarrafamento, acabou.
Mas tá bom, hoje eu saí um pouquinho atrasado também. Não posso reclamar, não. Se sair atrasado, tem que arcar com as consequências. Ih, agora que eu vi ali. É, vou ter que dar uma olhada. Parece que a borrachinha aqui soltou. Tá dando gotículas dentro do reloginho. Trocar essa borrachinha antes que venha estragar. Aí, pessoal, uma dica. Se for dirigir, você que tem carro, moto, mantenha uma distância da pessoa da frente. Porque tem pontos cegos no veículo, né? E você fica muito encostado, você pode ocasionar um acidente. Então fica a dica aí pra todos. Segurança em primeiro lugar, sua vida, né? Quem tá de moto aí, você é o para-choque. Então não vamos deixar que um descuido venha a trazer consequências pesadas, tá? Então use seta, mantenha a manutenção do seu veículo, fique atento e vamos que vamos, né? Vamos trabalhar. E tá frio, um sol. Olhei antes de sair de casa, lá onde eu moro, tava o quê? 12 graus hoje de manhã. Aqui na cidade nem sei. Ah, você aí, ah. É, que bonitinho. Bom, eu tenho que parar com essa mania do bom. É mineiro, uai. Então se inscreva no canal, compartilha, deixe seu joinha no final, tá, do vídeo. Assista todo o vídeo, que assim o YouTube entende que você tá gostando. E indica o vídeo para outras pessoas. E as novidades no próximo vídeo eu já vou estar trazendo para o canal. Olha, novidades bacanas, eu gostei, tô gostando dos resultados. E vocês vão gostar bastante. Beleza? Então, uma boa quinta-feira, boa sexta-feira para vocês, um bom final de semana aí. E lembre-se, seu sonho em viagem começa aqui. Bom dia! Deus abençoe vocês!